Maria, do chapéu. Vira, vira, cara. Não, mas tem cobra, tem mosquito, tem cobra, nada desse tamanho. O cara foi meio que tiver assim. Vai pra cabeça aí, vai pra cabeça. Vai pra cabeça aí, meu. Beza, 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 beza. Abraça a cabeça dele primeiro. Depois você trabalha. Vai passando a perna. Abriu, abriu. Thank you.